Bom, quase sempre que aparece aqui no meu inventário do CS um item novo, eu fico muito feliz, mas dessa vez não tanto. Na verdade, eu tenho um item novo aqui para substituir uma skin que eu acabei de vender. Bom, galera, a realidade é que a gente às vezes vende algumas coisas que a gente não queria vender, mas era uma oportunidade muito boa que a gente não queria perder. Quantas vezes eu já fiz isso na minha vida? Às vezes me arrependo, às vezes logo depois percebo que foi realmente uma decisão muito boa e fico feliz de ter tomado ela. Eu acabei de receber a minha nova skin de AK-47 porque eu vendi a minha skin antiga alguns dias atrás e tava esperando pra mostrar pra vocês essa mudança e contar do porquê que eu vendi a minha antiga AK. Eu mandei a 661 embora, doando o coração, mas foi um negócio que me deu um lucro muito alto, mais do que eu acho que eu poderia espremer, tipo, no futuro de outro colecionador, talvez, porque esse daqui queria muito item. Então, ele acabou pagando o preço por uma questão emocional e não tanto pela razão. Vamos lá, galera, vamos pra história. Bom, comprei esse skin 2 anos atrás, galera. Foi em maio de 2022 e, ó, tem na minha planilha aqui, eu paguei $55 mil por ela, o que, na época, me parecia um valor bem ok, porque ela é uma AK-661 Field Tested com 2 stickers, enquanto que a AK-661 Minimal Wear naquela época estavam vendendo perto ali dos $60 mil. Então eu paguei $5 mil a menos do que uma AK-661 com um float mais baixo, só que sem stickers, né? E peguei um item que eu sabia que ia valorizar muito ao longo do tempo por ter uma combinação de stickers única, né? Não existe outra AK-661 que tem um Titan e um Dignitas holográfico de 4x14 aplicados ao mesmo tempo. Vamos lá pro lucro, vamos lá pros cálculos, para ver se valeu a pena ter ficado com esse item durante 2 anos ou não. E eu já adianto, não foi uma valorização, assim, espetacular, tá? Não foi realmente muito, muito, muito alta em questão de números, em questão de porcentagem, mas em questão de dinheiro, foi um lucro certo, foi um lucro bem interessante, que eu achei que tava na hora também de realizar, porque eu fiquei um pouco preocupado desse item cair de preço. A AKs e algumas facas Blue Gems recentemente deram uma quedinha, tá? Então, assim, eu tava um pouco preocupado dessa skin não conseguir segurar o valor que eu queria que ela segurasse, que era o mínimo de R$400 mil. E bom, eu paguei nela $55 mil, como eu tinha falado, com dólar mais ou menos 5,10, foi um valor de compra de R$280 mil. E aí veio a negociação, eu estava tentando vender ela por $100 mil, galera, que dá R$500, R$510 mil, mais ou menos. Eu já vi que não seria possível vender por esse valor, mas eu tive ofertas que chamaram a minha atenção. Eu tive, por exemplo, esse colecionador de skins, o Lorenzo, em um certo momento oferecendo pra mim $90 mil em skins pela minha AK. Pô, $90 mil parecia uma oferta muito atraente, quase R$460 mil em skins que eu teria que vender depois e transformar em dinheiro e perder um pouco de tempo e algumas taxas e provavelmente ter que baixar o valor de todas as skins que ele queria colocar na trade para realmente conseguir vendê-las. Então a oferta dele, que na verdade parecia ser 450, R$460 mil, estava mais para R$400 mil líquido no final. Eu falei não para a proposta dele, mas ficamos amigos, conversamos algumas vezes, ele até me ofereceu esse Rolex aqui, perguntou se eu não queria comprar. Depois disso, eu recebi uma oferta, tipo, na mesma semana, assim, que era um Titan holográfico mais dinheiro, uma oferta que totalizava no final perto de $85 mil, era um pouco menos do que aquela oferta lá, só que era um Titan holográfico, um sticker que eu tinha certeza que eu conseguia vender se eu precisasse, né? Mas eu acabei não falando sim para a oferta, porque na semana que ele me ofereceu, alguns Titans estavam vendendo um pouco abaixo do esperado, né? O Titan hoje em dia tá valendo cerca de $60, $62 mil. Naquela semana tinha uns vendendo por $50, $50 e poucos mil. Eu fiquei meio assustado de aceitar. Mas a oferta era boa. Se eu tivesse aceitado essa oferta do Titan, muito provavelmente eu tava ainda com o Titan, com uma liquidez não tão alta, mas com um valor bem legal pelo meu item. Eu só não aceitei a oferta do Titan porque logo no dia seguinte, esse colecionador de skins aqui, que comprou em Avulca um tempo atrás, ofereceu $84 mil em cripto
pela AK. Oferta então que eu balancei pra aceitar e pra vender, mas eu falei pra ele que eu precisava de 87,5. Seria mais ou menos 450, 445 mil reais. Na minha cabeça, esse era o preço que o item valia de verdade, 87.500 dólares. Não consegui vender pra ele por esse preço, e aí alguns meses se passaram, esfriei as negociações, parei de querer vender a AK, na real é essa, eu fiquei curtindo muito ela. Veio o CS2, né, e aí eu tava, mano, jogando alucinado com essa AK-661, gostando muito, mas ao mesmo tempo um pouco preocupado com Dignitas na madeira, porque uma parte do olho dele sumiu ali no buraco, e eu também tava bem preocupado com as Blue Jeans em geral, porque a Valve parecia que tava nerfando e bufando, né. Durante os meses ali da beta e do CS2 eu fiquei preocupado, mas aí o jogo saiu e eu achei essa AK realmente muito linda, mas chegou a hora dela partir pra vir uma próxima AK High Tier em breve. A real é que essa aqui era realmente uma AK meio que de transição do meu inventário, uma AK que eu não quis perder a oportunidade de comprar lá atrás por 55 mil dólares e acabo de fechar negócio vendendo ela por 85 mil dólares. Sem item nenhum na troca, exatamente do jeito que eu queria, pra não ter que ficar me preocupando em ter que vender depois skins difíceis ou um adesivo caro. Simplesmente vendi ela 100% na grana e acaba de ir embora, galera. Mandei a 3 de offer lá, triste, né? Mas é isso. Partiu, me deu um lucro de 30 mil dólares essa skin aqui. Só que pelo período que eu fiquei com ela, que foram 2 anos, não foi uma porcentagem de lucro tão alto quanto outras skins acabaram me dando. Mas de qualquer forma, lucrar 150 mil reais pra ter segurado essa skin de CS aqui, acho que é uma troca justa, mano. Jogar bastante tempo com ela, colecionar um item que eu sabia que realmente tinha um potencial muito grande, que um dia vai custar meio milhão de reais, só que a velocidade que esse item vai demorar pra chegar nesse preço não compensa pra mim, porque eu tô buscando um lucro mais rápido ultimamente. Então a AK-661 foi embora, galera. Foi embora pro colecionador que me vendeu essa minha Nomad 577 no passado, que foi um negócio, assim, espetacular. Agradeço ele demais por ter vendido esse item aqui pra mim, que eu acho muito massa. E um colecionador que eu sei que vai curtir essa skin, porque há muito tempo ele tava tentando comprar. Na verdade, quando eu comprei a primeira vez essa AK-661, ele disse que também tava tentando comprar, ele disputou essa AK comigo, eu acabei levando, né? E hoje ele tá com uma coleção bem legal, que em breve eu faço um vídeo aqui no canal mostrando pra vocês as skins dele. Thomas Tum, de Mianmar, aproveite aí a 661. É isso, galera. Foi embora a skin. Muito provavelmente eu nem vou ficar olhando ela mais no server, porque eu acabo esquecendo dos itens e... Foi, mano. Foi com Deus. Que itemzinho legal. Pô, só de sticker essa skin tem o Titan, que vale 300 mil reais, e o Dignitas, que tá valendo ali na casa de 130 mil, né? E aí o item em si, a AK-661 Field Tested, sem stickers nenhum, é uma AK que vale aí uns 200 mil reais, um pouco mais. Então, essa combinação, né? AK, 200 mil. E stickers, você tem quase meio milhão de reais em stickers aqui. É um item muito foda, tá ligado? O item que realmente tem o seu valor agregado. Pega um sticker price bacana. O sticker colado ali, né, ele vende por um preço bom, o overpay do sticker não é baixo como outras skins, é bem alto na verdade, chega a ser tipo quase 50%. E é isso, me despeço aqui da minha AK, mas eu já corri pra comprar outra pra substituir ela, e tá aqui no meu inventário, vou revelar pra vocês agora. Cara, não é um item super, hiper, mega high tier, foi um item que eu consegui comprar rapidamente pra encaixar no meu inventário, e é ela, a AK Neon Rider, que eu queria há muito tempo ter, velho. Simplesmente eu acho essa AK Neon Rider muito linda, mas eu não peguei qualquer uma, é claro. Peguei uma que tem 4 rocks holográficos. É, o rocks, o famoso rocks. Obviamente que ela tem um float muito baixo de 0.007, é stat track. Cada um desses stickers está valendo mais de 500 reais hoje em dia, então ela tem 2 mil reais em stickers. É uma skin que tem um valor de mercado próximo aí de 5 mil reais, porque a AK Neon Rider stat track 0.00 também é bem valiosa. Essa é minha nova AK, então, a gente vai colocar ela no loadout, vindo agora para um inventário bem, mas bem focado no rosa, exatamente, galera. O inventário vai ser focado no rosa. Eu queria muito a Neon Rider 4 Titans, só que eu não quero dar um pulo tão grande assim, porque a verdade é que eu vendi sim a minha AK por oportunidade e por talvez abrir as portas para uma nova AK mais high tier ainda em breve, mas não agora, não tô com pressa ainda, sabe? Então saca só a nova AKzinha do meu inventário. Você tá louco, essa AK aqui tem um design fantástico, cara, ela é espetacular. Pelo valor dela, 5 mil reais, cara, fala sério. E eu tive que brigar com o chinês que tinha ela, hein? Tava vendendo no buff, não queria baixar um centavo, mano, não queria baixar.
baixar, não queria baixar, não queria baixar, mas consegui comprar. Eu acho que é o kit perfeito com a minha Vice. Eu penso em, talvez, no futuro, bater o martelo numa Neon Rider 4 Titans, que já foi oferecida pra mim mais de uma vez. Mas eu quis pegar primeiro essa daqui mais barata pra testar a arma, pra testar a AK Neon Rider, pra ver se eu gosto. Os stickers, que são o mais importante pra mim, né, tipo, vem depois, só que a AK em si, eu acho que eu já gosto logo de cara. Mas assim, precisa ter uns stickers mais high tier, tipo uns Titans aqui, né, tipo uns Titans. Ou 6614 Titans, isso eu já falei pra vocês várias vezes que era o meu foco. Só que ao mesmo tempo eu tô pensando em um plano B, ficar com essa AK um tempo e focar em uma terceira faca Blue Gen pro meu inventário. Galera, são muitas ideias e o importante é que eu consegui fazer uma venda, consegui realizar meu lucro com uma skin, que é sempre o meu foco, ficar com a skin 1, 2 ou mais anos, vender ela depois com lucro ou ficar pro resto da vida se eu gostar muito do item. E essa casinha é um item que talvez eu fique pro resto da vida, porque é um item bem baratinho comparado com os outros itens que eu tenho negociado recentemente. Então é isso. Expliquei pra vocês tudo que rolou, AK vendida, AK nova comprada, a gente se vê em breve com mais notícias sobre skins de CS, mais itens novos que eu tô comprando, mexendo um pouco na minha coleção e tamo junto demais. Até o próximo vídeo, falou!